realmente a semana de natal nos faz refletir e querer estar ao lado de quem é importante para nós, distribuindo alegria e mensagens positivas. Por isso, vamos trazer agora mensagens de otimismo, fé e esperança de personalidades, artistas e empresários goianos. Confira. Vem aqui diretamente aqui do Colégio Cunha. Agradecer aos alunos, aos professores, aos funcionários, o técnico administrativo e também a comunidade. Desejar a todos um feliz 2015, um bom Natal agora, boas festas. Para 2015, nós temos muitas novidades aqui. Nós já temos o período integral, que o aluno entra às 7 da manhã e sai às 17 horas, temos o ensino médio, temos o ensino fundamental do primeiro ano ao nono ano. E temos também os cursos técnicos à noite, que é técnico em enfermagem, radiologia, segurança do trabalho, edificações, e também temos ao sábado, nós temos aqui o um sábado cultural, grátis, a pessoa que quiser vir participar, só trazer o violão, guitarra, baixo, bateria e teclado.